personal radar online. Olha, morri com bazuca. Ai, meu Deus. Fome. Olha, estão mais lá, jovens. Atrás, atrás, aperta os quartos, jovens. Okay. Enemy at center. They disabled the HQ. Reinforcements inbound. Confirming HQ. Stand by to move. Vamos pedir para dar ao fundo. Então... Aqui, aqui. Nos contentores, né? Vamos foder. Está a ver. Temos gajos lá em cima, man. E não os matam, meu. Foda. Onde é que ele está? Vão ganhar. HQ lost. Eita, por favor. Roger, Captain. Tu caiu sozinho. Confirming HQ. Stand by to move. Quando eu me desviei, é que o gajo veio, meu. Matou. Mas estão todos do outro lado. Get to the new HQ. Vá, venham para aqui, venham para aqui. Enemy care package inbound. Guardem aí uma zona para vocês. Eu estou aqui deste lado. Friendly precision airstrike on the way. Estou. Enemy at the junkyard. Olha, olha estas bazucas, man. Secure that. We're at the HQ. Stand by. Olha aí! Enemy at the shanty town! We have the HQ! They're taking the HQ! Cuidado, estão aí por dentro da casa! Está lá um gajo, está lá um gajo agora! Matei! Não, está lá um... Dentro da casa! Enemy at the shanty town! Ao teu lado esquerdo! Já fomos. Reinforcements on the way. Locating HQ. Stand by. Tem um gajo. Vamos ter UAV. UAV entering the AO. Vai por o teu. HQ is active. Secure that position. E é do outro lado, meu. Eu pensava que era deste.
Be advised, UAV is bingo fuel. We're taking the HQ. Ready for crash overs. Friendly UAV on station. Enemy sentry gun active. Enemy in the office. Enemy sentry gun active. Temos que ir por aqui pelo túnel. Por aqui. Friendly care package inbound. Disabling the HQ. Stand by. HQ captured. Confirming HQ. Stand by to move. Estamos a jogar bem. Contact. Enemy in sight. New HQ established. É pá, mesmo para me matar, man. É pá, tira o rocket, mata-se ele também. HQ is active. Secure that. Take him out. Man. Estão por trás, estão por trás mais. HQ contested. Enemy on the HQ. Take him out. Estão por trás mais outra vez, meu. HQ contested. Enemy on the HQ. Take him out. Aquele gajo da do rocket, mano, está a brincar com o gajo do rocket. Ali no cantinho, mas dá para apanhar na boa. Não sei quem é que está, mas apanha. O gajo vai lá. We've secured the HQ. HQ contested. Friendly UAV on station. They're taking the HQ. Aí morri também. Negative on reinforcement. Our HQ is offline. Get ready to move. That much. New location ID. Enemy counter UAV off. Enemy radar online. Jet on station. Boa. Nice. Temos que ir lá. Agora vamos pôr inclusive o método vital. HQ is online. Secure. Bora. Enemy on the HQ. Take him out.
Nem morri. Por que eu morri? Eu não vi ninguém, mano. Oh, meu Deus. Mataram-me por trás, man. Porra, Nick. Enemy personal radar online. Enemy at the junkyard. Enemy counter UAV online. Capturing the HQ. UAV standing by. Less than a minute. Keep fighting. We're all down here. Apanha isso, disabling the HQ. Stand by. Damn fine job. 53 gajos, mano. Foda-se, que bicho. Enemy at the fortress. E eu vali 1,78. Porra. 78 gajos.